cheguei a estar, acredito, em finais de 2018, inícios de 2019, com aproximadamente 120 quilos. Fast foods, pizzas, fritos, bolachas, chocolates, ou seja, tudo o que me desse vontade de comer, comia sem sequer olhar se me fazia bem ou se fazia mal. Fiz uma dieta ou outra, emagreci muito rápido, depois voltei a engordar exatamente o mesmo peso, ou pior. Muitas vezes tentei aquelas autodietas, ir à internet, ver o que é que... Ah, se calhar seguir este plano miraculoso, isto vai resultar. Ah, não vai. Os números são alarmantes, por isso é que a obesidade atualmente é considerada a pandemia do século XXI. Quase 70% da nossa população, de facto, está numa fatia de excesso de peso ou de obesidade. Más escolhas, muito más escolhas ao longo da minha adolescência. Os colegas almoçavam sempre na escola, o prato do dia, ou iam a algum restaurante comer o prato do dia minimamente orientado, ou minimamente saudável do ponto de vista nutricional ou completo. E eu lembro que eu e um outro colega tendíamos para comer algum fast food, por exemplo. Mas eu, na altura, não tinha essa noção e fazia-o regularmente. O stress, o dia-a-dia, às vezes uma preocupação a mais, uma coisa qualquer, fazia com que chegasse facilmente ao frigorífico, ao armário, olha, vou tirar um quadrinho de chocolate, olha, vou comer uma bolacha, olha, uma Coca-Cola porque hoje está muito calor. Havia sempre um pequeno pretexto para poder comer alguma coisa. Pensava naquilo que tinha acabado de comer? Não, não. Não tinha qualquer remorso, assim se pode dizer. Não. Comi, bom, está feito, segue para a frente. Pessoas que passam muito tempo em casa têm tendência a petiscar muito. E quando petiscamos, perdemos a noção da densidade calórica, da quantidade que estamos a comer. Sempre a petiscar, seja amanhã à tarde, mas tem mais tendência até para o final do dia e o facto de estar em casa. Estou a ver televisão, computador, tenho ali um pouco que tinha ao lado. Passaram 20 anos e ao fim destes 20 anos ainda não, nem toda a gente reconhece que a obesidade é uma doença. Porquê que é uma doença? Porque há a regulação do apetite é executada pelo cérebro e há um determinismo genético que condiciona que essas pessoas não tenham uma regulação correta. No fundo, as pessoas nascem com aquela predisposição genética para desenvolver obesidade e passam uma vida a lutar contra a própria natureza. A obesidade, de facto, ultrapassa a componente física. É uma doença mental, emocional, é uma doença social, cultural. Por um lado, teremos naturalmente uma grande franja da população que quer tratar este problema. Porque é que há cada vez mais pessoas a terem esta predisposição genética? Tanto que os casos de obesidade estão a aumentar, sendo ela uma doença. A predisposição sempre esteve lá.
agora é geneticamente determinada, portanto, os genes não mudaram significativamente ao longo dos séculos. O problema é que o ambiente mudou. Estão criadas as condições para as pessoas que nasceram com aquela predisposição desenvolverem a doença. Estamos na sede da ADEX, Associação Portuguesa de Pessoas que Vivem com Obesidade. A ADEX nos suporta às pessoas que ainda não foram tratadas e algumas tratadas por forma cirúrgica. Tem uma loja social onde se podem encontrar vários artigos que são necessários a estas pessoas. Há roupa realmente muito grande. Estas calças, por exemplo, são pessoas que perderam muito peso e que neste momento doaram a sua roupa para pessoas que precisam mesmo. Quanto pesaria esse senhor? À volta dos 220, mais ou menos. De senhora, por exemplo, temos estas camisas assim também muito grandes, não é? Ou saias. Vai fazer falta a pessoas que têm dificuldades económicas, não conseguem comprar, nem conseguem encontrar muitas vezes. O caso do extensor de cinto de segurança para o carro, que faz falta e nós temos. A calçadeira grande, alta, juntamente com os atacadores elásticos. Eu aqui devia pesar muito próximo de 120. Recordo-me claramente, a meio da tarde, provavelmente beber um copo de vinho, coisa que agora se calhar já não faço. Do ponto de vista social, tantas vezes. Devia ter 22 ou 23 anos, não mais do que isso. Bem ou mal, acho que sempre tive uma confiança alta em mim e sentia que não era um tema, do ponto de vista visual nem da autoestima. Agora vejo, claro que é. É importante que as pessoas percebam que a obesidade não é um problema de imagem e para muitos continua efetivamente a cingir-se a um problema de imagem. Isto foi no batizado da minha filha, já estava mesmo com muito, muito, muito peso. Dá para ver até pela própria roupa, ela não é propriamente uniforme, eu tenho para aqui mangas que sobram. Mas pronto, para me poder servir na barriga tinha que ser assim. Esta aqui de trás foi a que deu o choque. Foi esta. Esta foi aquela foto que eu quando vi disse, eu não tinha noção que estava assim. Não tinha mesmo. Aqui pensei logo em, sei lá, doenças cardíacas, obesidade, AVC. Acho que me veio tudo um bocado à cabeça. Tudo o que é aqueles problemas associados ao excesso de peso. Acho que naquele momento veio tudo e depois pensei nos filhos e não, eles não podem, tenho que os fazer criar, não é? Por isso, esta foi aquela que deu mesmo o choque. Houve um ganhar de consciência, inicialmente, se calhar não o meu, da minha mãe, que me enviou um e-mail, isto é uma história engraçada, me enviou um e-mail a dizer que tinha uma consulta de nutrição. E eu, obviamente e claramente contrariado, achava que não ia funcionar. No final do ano, no último trimestre do ano, tomei uma decisão de mudar um pouco a minha vida, em parte também por causa dos meus filhos. Notei que às vezes eu queria brincar com eles, já não tinha a agilidade que tinha. E achei, também por uma questão de saúde, que seria mais conveniente para mim e para o futuro alterar os meus hábitos alimentares. A
obesidade aumenta o risco de diabetes, de hipertensão arterial, de doenças cardiovasculares, que são a maior causa de mortalidade em Portugal, de cancro, que é a segunda, de osteoartrite, de apneia obstrutiva do sono. A obesidade está na gente de 79,4% dos casos de diabetes tipo 2. Portanto, se nós eliminássemos a obesidade da face da Terra, no fundo teríamos menos quase 80% de casos de diabetes. Normalmente, o cidadão comum não associa a obesidade como um fator de risco para cancro, mas é. Mais de 13 tipos de cancro em que a obesidade é um fator de risco para o seu desenvolvimento. 1,2 mil milhões de euros, isto reportando a 2018, que eram gastos com a obesidade e com as comorbilidades associadas à obesidade. Nós fizemos um peditório para comprar esta cadeira. Eu ainda estou com obesidade, estou no limite, mas ainda estou com obesidade. Por isso, para verem, esta cadeira tem um sistema reforçado, aguenta com pessoas até 350 kg. Tem uma estrutura reforçada, toda ela, para que possa suportar essas pessoas. É a cadeira só para uso hospitalar, não passa nas portas de casa. Quando é que foi a última vez que foi utilizada e quanto pesava a pessoa? Foi agora no Hospital de São José, uma senhora que pesava 203 ou 204 quilos. Se conseguíssemos reduzir o impacto da obesidade na sociedade em geral, conseguíamos melhorar a saúde geral da população e ter a redução dos custos com a saúde desta população. Isto é a gordura tirada por lipoaspiração de um indivíduo com 186 kg, tirada do abdómen. É uma réplica, claro, isto é plástico, não é gordura. A alimentação é que se tem de adequar à nossa vida. Aprendendo alguns truques para essa educação alimentar, torna-se simples adequar a alimentação à vida. Nesta primeira fase, temos uma opção de pequeno almoço, que vai ter um iogurte natural, um muesli e uma fruta. Nós podemos ajustar aos ingredientes que tivermos em casa. Neste caso, utilizar um floco de aveia, um arroz de fado e uma amêndoa laminada. A amêndoa rica em cálcio, o floco de aveia, portanto, é rica em fibra também. E temos aqui uma boa combinação de um muesli caseiro com menos açúcar do que o que nós normalmente compramos e adquirimos no supermercado. Neste caso, estar numa frigideira antiaderente de forma rápida, podemos fazer ao fim de semana, planear e organizar as nossas refeições é mesmo importante. Procure descascar mais e desembrulhar menos. Faria sentido aquilo que já se fez para o tabaco fazer para determinados alimentos? Sim, e sobretudo o que fazia ainda mais sentido era aumentar a literacia em termos de saúde, nomeadamente no ensino de leitura dos rótulos dos alimentos. Conforme a catalogação em termos de classe energética para os eletrodomésticos, poderia ser o mesmo aplicável em termos à classe calórica dos alimentos. Era uma forma didática e simples de promover a distinção entre alimentos mais calóricos e menos calóricos. A escolha acaba por se centrar nos tais produtos que cada vez abundam mais também nas prateleiras dos supermercados e que acabam por ser aqui uma antítese daquilo que nós pretendemos fazer. A
acabar com a falsa crença de que comer comida pré-preparada é ganhar tempo, é perder tempo de vida, na verdade. Não basta taxar mais o que é mau, é preciso taxar menos o que é bom. As pessoas cada vez têm menos tempo, as pessoas têm pouco dinheiro. De um lado temos a prevenção, depois temos uma área de onde se encaixam as pessoas que não têm indicação para cirurgia e que precisam de tratamento farmacológico, e do outro lado as pessoas para cirurgia. A pessoa com obesidade está a ser discriminada. Tem medicamentos que custam 200 e poucos euros. É absolutamente necessário que estes medicamentos sejam comparticipados. Agora tenho mais cuidado, não só com as quantidades que como, ou seja, também consegui perceber que não preciso de comer tanto para estar saciado. Sugestão para o almoço, o nosso estofado de feijão. Neste caso, vou sugerir aqui uma opção de base vegetal, em que vamos utilizar uma leguminosa, um feijão encarnado com mortículas, que acompanha com arroz de cenoura e, neste caso, também com os brócolos cozidos a vapor. Ter aqui, neste caso, os recipientes de vidro, nós condicionamos logo, neste caso, a refeição, podemos preparar no dia anterior e depois levar. Exatamente, já estar acondicionado para depois facilmente podemos levar. Faz marmitas, não faz? Como é que é? Sim, privilegio sempre levar para o trabalho comida feita para mim. Consigo definir as quantidades e consigo definir como é que é confeccionado. Tento sempre, neste caso, sobressair mais a proteína e as leguminosas e não tanto os hidratos. Procure, por favor, que o momento em que vai para a cozinha seja quase um momento terapêutico. Passei a ingerir sopa nas refeições, que era uma coisa que eu simplesmente não fazia de todo. Também a obesidade infantil voltou a agravar nos últimos tempos. Se falarmos na faixa etária infantil, as crianças entre os 5 ou 8 anos têm já, de facto, uma prevalência de 32% também de sobrepeso ou obesidade. Os gostos de um bebê já começam a ser moldados no ventre materno, está provado. É absolutamente necessário que haja mais educação alimentar, aquela parte das escolas, dos pais, que seja dada educação alimentar aos pais, eventualmente. Dar o exemplo, não é ir para a mesa e eu não como sopa, mas tu tens de comer. Ou não, eu não faço sopa porque não me apetece e dá um bocado de trabalho e pronto, cá em casa até ninguém come. Teríamos que fazer muitas coisas, teríamos que trabalhar a sério nas cantinas escolares, não só com medidas para as máquinas ou para o resto, não. Se a comida não for agradável, os alunos não vão lá. Eu noto principalmente no meu filho, ele na escola já tem algum cuidado com a alimentação. Muitas das vezes, principalmente ao início, eu notava que nós fazíamos-lhe a lancheira em que lhe punhamos uma bolacha de chocolate ou um leite achocolatado, e ele dizia, pá, isso não pode ser, que isso faz mal, isso não é comida saudável, eu prefiro levar uma fruta. Ou seja, ele próprio também começou-me a ensinar do que é que, o que é que deveríamos ingerir. A double cheeseburger, onion rings, and a large orange drink, please. Nós temos pessoas que chegam aqui, que os pais estão preocupados com eles porque eles têm obesidade e não se tratam, e nós temos que lhe dizer, você agora não se quer tratar. Mas atenção, quando começar a ter os problemas todos de obesidade, vai querer que o Serviço Nacional de Saúde o trate. E nessa altura está a mexer com o nosso dinheiro, quando agora podia resolver o seu problema ou pelo menos equilibrar-se. Quando nós não queremos ou assumimos essa postura de não querer saber da nossa obesidade, temos que perceber que não estamos a tomar uma decisão que vai recair apenas sobre nós. Nós vivemos em sociedade. E se uma pessoa
diz, ah, isto, o corpo é meu, faço o que muito bem entender. Mas se depois desenvolve uma doença em que toda a sociedade vai contribuir para o tratamento dessa doença e das comorbilidades que resultam dessa doença, a pessoa não pode ter essa atitude egoísta de dizer, eu faço o que muito bem entendo porque o corpo é meu. Esta caixa temos um fato que engorda as pessoas 30 quilos. Ou seja, para que uma pessoa que não é gorda possa perceber o que é viver com obesidade. Isto tem uma camisinha pequenina. Tem a camisola. Tem um casaco. Tem as calças. O fato tem a gordura nos sítios onde normalmente a gordura se acumula no corpo humano. Pá, vão desculpar. Mas isto é pesado demais para estar na mão. Então, agora fazer aqui a nossa alternativa de lanche. Temos aqui um bolo de banana, também o sumo de meia laranja, um ovo, farinha de aveia e canela. Portanto, rapidamente também fazemos numa frigideira em que deixamos confeccionar um pouco, depois cortamos em cubos e neste caso aqui vamos acompanhar com uma fruta. Com um bom planeamento conseguimos ter alimentos mais nutritivos que devem entrar mais vezes na nossa alimentação, no nosso dia-a-dia. O que eu sugiro é, no fim de semana, nós podemos organizar e planear, perceber o que é que temos na nossa despensa, o que é que temos no frigorífico, o que é que temos no congelador. Vamos pensar, certo, eu fiz isto, comi um pacote de bolachas que não era suposto, o que é que eu faço a seguir? Se isto acontecer, vamos evitar que aconteça, mas se acontecer, volta aos cuidados alimentares logo a seguir. Ah, mas eu não vou ter vontade de jantar nesse dia. Vai, não vai ter vontade de jantar, vai, mas vai marcar o momento, vai sentar à mesa, comer um pouco menos e no dia a seguir, seguir como se nada tivesse acontecido. Não há nada que seja proibido sempre. Quero jantar. Sim. Malzinhos. O que é que isso era a minha perdição. Eu bebia litros e litros de Coca-Cola. Não tinha qualquer problema com isso. Eu chegava às vezes no verão, facilmente numa tarde, uma garrafa de 2 litros, em frente à televisão. Sentado, gelo, fresquinha, copo vazio, enche, acabou. Aí está ela. Agora, diariamente, estou a beber água. Um pastelinho de nata. É, eu gosto bastante. Lá está, eram duas coisinhas. Lá está o tal café à meia da manhã, muitas vezes. Era um pastel de nata e uma Coca-Cola. Era um bolinho pequenino, fácil de comer, rápido. O pastel de nata era o bolo que eu mais gostava. Continuo a gostar, não é? Não deixei de gostar por isso, não é? Mas às vezes sem controlar, não vou negar, não é? Sou humano, não é? Por isso tenho as minhas emoções e às vezes há pessoas que têm tendência para não ter certo tipo de comidas e de alimentos. Eu, pronto, os doces. Foi um bom trabalho de pesquisa, que é provavelmente a única gastronomia imprescindível. Esqueço totalmente a minha educação alimentar durante umas horas. Tento uma vez por mês manter a tradição de ir uma vez por mês. Privilegio a gastronomia japonesa ou italiana para fazer as minhas exceções. O ser gordinho ou ter excesso de peso não é o novo normal, não pode ser. Esta aqui é a mais atual, não é? Esta aqui faz-me ver que afinal não é o sacrifício, mas o esforço e a vontade fazem valer a pena. Olhando para uma e para a outra, vê-se são 10 quilos de diferença entre uma e outra. Faz pensar. E até é engraçado, da mesma maneira que não tinha noção do outro lado como é que estava, aqui também não tinha noção que já estava assim. Isto foi o ano passado, já também de férias no México, com os amigos. E aí sim, já muito melhor, com menos 40 quilos. E o que é que diria à sua mãe? Que mãe é mãe e que bem ou mal sabe sempre o que é o melhor para os filhos. E, neste caso, sou o filho único, melhor para o filho. E agradecer-lhe.
pelo obrigado. É o que melhor caracteriza este processo. Hoje tenho uma noção que não tinha. O cenário não é bom. Antevê-se uma população mais doente. Tem de existir coragem por parte de um governo para investir de forma séria na promoção da saúde. Está disponível em rtp.pt.